E aí, manos, beleza? Johnny Knox Civil com mais uma super gameplay, mais uma ranked. Eu e o Brunão, Rosa, a Fieldski, nossa! Casinha! Casinha! A gente tava aí agora zoando no X1, mano. Que isso, é louco? Quem puxou casual? Ah, já ia... Bom, quem vai de Fuse? Quem é o louco? Refém de Fuse, mano. Tá fumando pedra? Só vamos, galera. Só vamos. Não esquece. Não esqueça. Não esqueça de ativar as notificações aí, galera, do canal, pra você ficar sempre ligadinho nos vídeos recentes que eu posto. Você já vai receber uma notificação no seu celular, né, e fica mais fácil para você acompanhar nosso canal aí e não perder nenhum vídeo, beleza? No cantinho esquerdo tá aparecendo as minhas redes sociais também, pode me seguir, tamo junto, valeu, só deixar aquele salve, aquele like, tamo junto. Vamos lá, mano, vamos aquecer aqui. Quem é a internet de padaria que tá ruim aí? Não, não é você não, era o outro nego do outro lado lá, mano. Tô gravando. Se for lá embaixo é GG, hein? Ih, tô escutando uns tiros aqui em cima, hein? Confirmado. É, lá embaixo. Bora lá, bora lá. Ih! Ih, tem caveira, hein? Essa arma dela aí dá pra escutar de longe. Também? Faltam 10 segundos. Aí deram o tiro no meio. Nunca achei que uma arma de pegro faria tanto barulho. É, mano. Essa arma aí é um ó. Ah, não. Faz mesmo. Olha o Bandit. Viado, cara. Como? Aí mesmo, hein, Carolzinha. Não peguei nenhum, mano. Não peguei nenhum, não peguei nenhum, não peguei nenhum. Ativando. Aí, boa. Já pegou o Bandit até. Vai, vai, vai. É. Caramba, olha aí, enquanto eu tô dronando o cara tá embocando, né? Puta buraco, é isso que vai ser! Ah, não! Passou na frente! Vai, Brunão, tá vindo aqui, Brunão, tá aqui, Brunão, tá aqui comigo na academia! Olha lá, olha lá, olha lá! Pega o refém, pega o refém. Linda. Aliados eliminaram as forças. Que droga, mano. Ela tava na minha mira, ou a Ashe passou na minha frente. Desculpa aí, Peixoto. Entendi, nego. Switch, switch, switch. É, não, o Rosa tá certo, não é, ela mandaria mesmo. Porque é refém, é só os caras pular a janela e pegar o refém e GG. Não é proteger a área. Quero ver pular essa janela. Fortifique a sala, você precisa manter o refém seguro. A gente precisa reforçar tudo aqui, hein. Eu acho que compensa mais reforçar aqui, hein. Eles vão abrir de qualquer forma. Não. Só reforça desse lado aqui, ó. Aí não, Rosa. Bom, vocês que sabem. Instalando o tapete armadilha. 10 segundos restantes. Posicionado. Só mais 5 segundos. Faltou um refém. Tem nenhum areminha aqui pro refém? Eu coloquei os outros lá na garagem. Oh, reforça o sapão aí, quem tiver um ainda aí ou não. Tem não. SDA preparado.
coloquei um dentro do refém, porque eu não tinha onde mais botar. Ih, quase que eu caio da partida aqui, hein. Ai, caramba. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ixi. Ah, tá na direita, na direita, na direita, lá no fundo, na direita. Cadê, cadê? Rosa, reto, rosa, reto. Vixe. Vai, volta, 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 volta. Ô, Carol, lá na direita, Carol. Não viu o tiro vindo, Carol? Esquerda aí, Carol. Refém. Vai dar uma balinha bem no zóio. Boa, Carol. Boa! Eita! Olha, ela foi caçar mesmo. Ih, mano, a Twitch de longe é embaçada, hein, com essa arma dela pra pegar tiro, hein. De longe foi a melhor coisa. Dando a rachadinha, tem que dar a rajadinha. Ih! Bom. O de sled, moleque. Aí, se toca. Tô... Oi? Tô, mano. Aquilo lá entrega pra caramba a posição. Não entrega tanto, não. É, mano, o cara lá é mó gente boa lá, o... Como é que chama, caralho? Léo. Aí, a Twitch, ó. Refém localizado. A Twitch? Ih, mano, os caras tá... Ah! Quem é a Twitch? Nossa. Não foi eu que... Brunão, é novidade, é novidade isso, viu, Brunão? Não, serão, não foi eu, foi Valkyrie. Agora é sério, serão. Aí o cara aí, mó ruim de mira, meu Deus. 10 segundos pra inserção. É de silenciador ainda, viado. Escudo? Refém encontrado. Valkyrie de escudo? É, uai. Ah, tá, mano. Escudo, ah. Pô, achei que... Que droga, tô aqui do outro lado, mano. Aí. Olha o rosa, moleque, gato, hein? Ô, deixa um pouquinho aí, carai. Refém em meu poder. Refém protegido. Vamos. Ai, que lag. Nada, tô no lag. Não consigo passar. Não consigo passar. Aliado. Olha, tava indo e voltando, mano. Na moral. Ih, troca de tiro louca essa, hein? Nossa. Ah, velho. Não conseguia passar com o refém, mano. Olha, ah, isso que tem assim. Tem que abaixar. Eu abaixava e não ia também. Aí, que se dane, hein? Vou rushar, hein? O que foi, ô Peixoto? Ah, caramba, não tá dando tempo de eu matar, véi. Esse cara aí anda igual um louco, véi. Isso é louco, essa Ashe aí, vai que vai. Vai lateral. Olha o Rosa ainda no drop shot. Hein? Vou fazer spawnar, nem vem. Ah, não, eu falei primeiro. Não, onde vocês vão fazer? Vou seguir, vou junto. Vou seguir. Pronto, tem spawn.
Vai ter spawn sim nessa porra. Vai, toma, em 3, 2, morre. Tô matando no pé, Johnny. Comunicado, os inimigos têm a localização do refém. Ninguém! Se continuar nessa... Ai! Detectarão, sua posição foi comprometida. O Rosa foi esperto, hein? Ah, tô atirando num defunto, porra. Olha lá a Carolzinha, mano. O Peixoto, malucão. De cima da casa. Vão te detectar se continuar nessa zona. Eles te descobriram. Lá, que droga, essa Twitch aí é um... Olha lá, olha lá! Um aliado restante. Nossa! Ferrou, hein, Rafiuski. Rafiuski! Caramba! Na janela. Deixa os caras entrar, nego. Olha lá, olha lá. Nossa, esse mano tá se varado. Direita. Aí! Aí! Direita. Nossa! Vai, vai. Só o outro. Esquece. Não, pega aqui. Atira aí, vara aí, ó. Parede. Eu falei. Aliados eliminados. Falha na missão. Jogou muito. Carai. Tá bom. Empolgante. Legal. Legal vai ser agora, eu com essa ribana aqui. Ô, preciso, deixa eu matar um, mano. Deixa o cara deitado no chão, deixa eu matar, velho. Olha meu ping, mano. Meu Deus. Ó, o cara tiver deitado, deixa eu dar um tiro, mano. O Johnny gravar, tá matando de geral. Agora tá gravando, ó. É, moleque. A internet não tá muito legal, mas não, tio. Ô, Peixoto, vamos marcar menos no drone aí, Peixoto. Ó, deixa eu marcar um pouquinho no drone, hein. E eu vou achar o refém agora. Ah, não! A Valkyrie, moleque, deitado na escada, querendo pegar o drone. Oi? Vai, mata o refém, ô Doc. Droga. Olha o pulso aí, tá paradão, hein? Eu vou subir com as escadas ali igual um louco. Refém localizado. Lá pro banheiro eu vou, moleque. Sobe. Identificador de dispositivos ativos. Rastreando. Ih! Ai, tá aí, dando tiro em mim. Ah, matei, mas eu morri. Matei, mas eu morri. Droga, peguei o pulse. Um inimigo restante. Boa, time. Bom, pra não falar que eu fui carregado totalmente. Ah, tá lá fora, pega o refém. Olha, ninguém quer saber pegar o refém, porra nenhuma, mano. Que se lasca. Olha aí, velho. Olha os caras abandonando. Vai embora, tchau. Ihu! Essa foi a rank mais fácil que a gente já jogou. Que zoada, cê é louco, mano. Então é isso, galera. Fui um pouquinho carregado nessa. Mas valeu, beleza. Né? 1/1/3 também não fica muito feio nessa aí. Então valeu. Se você curtiu, se você gostou, deixa aquele like. Tamo junto, valeu. Até o próximo vídeo. Fui! Mas é claro.